Olha, eu tava lá que tava xingando. Quê? Tava xingando. Devolveu. Quem? Tô só falando, falar. Deixa eu ver. Quem é que estava a chitar? Deixa-me ver, né? Vou aqui. Sabe no É stream? suspeito. Estou a fazer transmissão, mas não sei o que é que esta Sabe no merda está a stream? transmitir. Opa, passem os diálogos à frente. Vejam as frases. Tem 3,5. Não matei. Olha, isso está a fazer transmissão, acho eu, meu. Deixa eu ver. Tens que ir fazer check-in. Tem? Tens 4 Agora? minutos. Vai lá fazer check-in. Ui, 4 minutos? Já passou meia hora desde a última coisa. Puta. E já vai ficar cheio, se não fizer check-in, vai muito rápido. Oh, caralho, aqui ainda diz 33 minutos. Não sei qual é que estás a falar, mas. Só 3 minutos, no caso da. Não é esse que estás a ver, de certeza. Certeza que é. Não é, parece, mas não é. Não te escreveste num que diz Face e muito escape. Não. Foi A português equipa que é está para o lá, caralho. inscrita. Não está confirmada. Queres ver? Deixa eu ver se Ai, isto foda-se. não era bem isso. Onde é que está essa merda? Não sei onde é que viste aqui a equipe, mas. Aí a equipe nesse torneio, em baixo, falta confirmar. Não está nada, querido. Boa. A nossa equipa não está aí. Um gajo de 90 quer arriscar mais. Ah, das muitas vezes metem 4 a subir. Quero saber o link disto. Olha, vê o que eu te vou mandar, Tiago. E cara, não sei se vais conseguir ver bem. Ah, afinal dá para ver. Olha, vê o que eu te vou mandar, Tiago. Mete sem som, que não precisas de som. Tá? Tá ou não tá? Tiago! Tiago! Calma, caralho. Tá o quê? Tiago! O que é que tá? O que é que tá, Estás a caralho? ver a transmissão ou não? Não tô, não abri. Tá, YouTube?
Ah, pois. Pô, se não digas tu recebendo este contrato com a Twitch. Foi. Duas pessoas a ver agora, eu e eu. Claro. Que é que tá? Eu vou falar. Tira o som. Tiago deu uma facada em mim. Fiquei logo assim. Vai crescer por todo lado, isso. Não tá nada, tá? Tá. Estava a ver. Estava a pensar. Crash Bandicoot. Primeira ronda. Mas está a crashar por todo lado. Não está nada. Estou a dizer, está a crashar muito. O som está a sair bem. Mas a imagem é o bocadinho. É o lance? Yeah. Basicamente é foto, estás a falar. Estou a ver, tu. Vou subscrever ao canal, já está. Eu queria tentar pôr o coelho. Vou tentar abrir o jogo completo, peraí. Agora já está. Já. Deixa eu ver. Estás com 20 FPS? Não. Foda-se, shift e que coisa. Bem bom, está pior que o da greve. Ecrã completo, ecrã completo, ecrã em janela. Estás a fazer stream com o perdão. O OBS. Tens que ir lá à janela do OBS e meter para esticar. Acho que já vai dar. Olha, vê se está esticado, já. É? Vê se está esticado. Está a dar melhor agora. Foda-se, enganamos. Foda-se, e a arma aí entra, mas. A arma entra de pouco. Vamos ver então a primeira ronda, até então. Vamos analisar a situação. Hã? Está com mil aí. Está um bocadito. Aí deixo 3 segundos. Aí meia hora. Não. Ainda está nas definições a 30 segundos. A sério? Yeah. Só se bloqueou. Tô bench. Não, que eu estás a mexer o teu lado. Estás a imagem que está no coisa no tentar. Tem delay para aí de um minuto ou mais. Foda-se, a minha imagem parou no, nas definições de vídeo. Não parou. Vê lá se o rato dele não estava a andar. Uma voz mesmo labrida, foda-se. Agora vamos analisar aqui a situação. Olha o rato a andar. Quando vocês estiverem aí. Quando vocês estiverem aí a ver o mapa, avise. Quer ver o mapa? Não. Nada. Está na perna das vídeos. Oh my god! O que se passa, não? O que se passa muito. Foi alguém que devia ter metido a smoke no cabeça e falhou redondamente. Primeira ronda. Estás a streamar no Facebook? Não, no eu tenho sido eu, mas eu não sei meter a smoke. Olha, isto crashou no nas finis. 4 minutos. 4 minutos dá para ir até ao DM, mandar lá duas balas. Era bom, então. Não vai nada, mas que já está a dar agora. Agora que isto está a dar. Propriedades. Uma janela, agora é. Acho nunca nada disto, sei. Remover. Sim. Adicionar captura de jogo. Ok. Ecrã inteiro. Ok. Forçar escalamento. Ok. Ok. A ver se isto agora dá. Então vê se vês agora então. Que é para veres bem. Com as pestanas. Foda-se.
Estás a ver bem aqui? Continua nas definições de mim. Faz atualizar, caralho, se a marca tiver parar. Não, eu vou abrir outra vez o link. Agora nem está em nada, está a pensar. Tá? Tá a pensar? Tá bom, então. Tá a pensar, tá bom. Essa merda deve me atrasar para aí 10 segundos ou 5. Assim. Não, eu acho que nem para meia hora, aquele não arranca. Nem para meia hora, ou seja. Vou já para a Twitch. Ah, alto, alto. Para já outra vez. Para a Twitch, mano. Tem que ir para a Twitch, que este YouTube está a visto. Ai, onde é que está a Twitch, tio? Foda-se, procuro Twitch, esta merda. Para a Twitch, meia! Deixa eu mandar aqui o puto do torneio do degredo. Alto, já está a dar. Está a dar? Já está, estou só outra vez. Oh, meu bem. Foda-se. Conta prémio, meu. Espeta-me com a conta prémio nas boards. Deixa-me só iniciar aqui a sessão, já vais ver como é que elas caem. Ninguém está a andar ainda hoje. Como é que é? Sorinho. E agora devia ter aqui qualquer coisa a dizer Sorinho. Canal. Alto. Já está a andar. Só se não tiver, né? Já está a andar. Hype? Stream hype? Mas eu vou meter no coisa que é melhor. Não, já tá bom, mano, não mexas mais. Não? Parou no coisa. Stream hype, mano. Parou? Parou com o mapa aberto. Eu estou com o mapa aberto, pois. Mas está a dar, não está? A stream não está a pensar. Tá. Pronto, vejam se está a dar agora. Está a mexer, não? Não, mas... Está a mexer, não, mas eu... Está mexendo? Alto, mexeu agora. Ah, foda-se, eu vi logo. Resume. Bota. Para aí. Não, não, exato. Tem 5 segundos. Aquelas smokes ali no meio do BR, não sei o que é que se passou. Não sei quem é que. A minha está boa. Está bom, está bom. Não sei quem é que falhou. A minha smoke está fixe. Agora alguém é que falhou. Ah, eu já tinha tido a sorte. Pelo menos via para o lado do CT, caralho, que assim. Tem cena que ela calhou, meu. Calhou no Tetris. Jesus, os gajos meteram uma flash, flashou toda a gente, não sei quem é que a meteu. Olha, mas isto. Vamos ver o Jorge. Hã? Parou outra vez? Parou. Não. Juro que parou. Tu tens velocidade de upload suficiente para isso. Foda-se, duvido. Tenho. Duvido. Está andando ali. Mas duvido a sair. Vamos ver o Jorge aqui na atuação. Oh, o Jorge não acerta e diz que não registra. Oh, isso não fala nada. Ah, vou meter na coisa, mano, que esta merda. Já estou a ver tudo. Anda a foder isso. Anda a foder o YouTube, mas. Ai, segurança. Canal de vídeos. Deixa eu ver se é aqui. Acho que é para aqui para baixo, caralho. Não. Ligações. Foda-se. Ligação. Onde é que um gajo vê essa merda da stream, meu? Havia aqui um comando qualquer. Turbo, aqui no turbo, mano. Não. Sei bom. Jesus. Já tiver a tua conta, guardar alterações. Sobrinho, guardar alterações. Twitch Prime. Não é este. Tinha aqui 2 DM sobre isso, um nada para cima. Ah, onde é que um gajo vê isso? O que é? É possível. É aqui. Isso é para possível? Oh, sim, ui. Guia de informação. R$2.500, ok. Criar a puta do coisa, meu. Ok, foda-se.
Twitch Dashboard. Onde é que eu vou ao Twitch Dashboard? Não está fácil. Panel control. Panel control, mano. Chave de transmissão é aqui. Mostrar as chaves. Já compreendo perfeitamente. Copiar.